cash laisse, profite de ce que t'as. Sois fort car les dires blessent. Bats-toi pour ce que t'aimes, en d'autres termes, pour tes richesses. Les matériels, t'es si fort, respecte les tripes, le matériel est si cher, il rend métier triste. Tu mets trop d'amour en prend-il une amitié tissée. C'est beau et plus fragile qu'un métier à tisser, qui sait. Mes valeurs sont minces, une odeur suffit. Un sourire, un espoir de réussite font nourrir ma vie. Mais mon avis ne porte pas bien loin que ce MIC. J'aimerais que nos paroles de paix s'entendent jusqu'à NYC. Je partage avec des milliers d'âmes ce monde de pute qui nous incrute la vraie richesse et pas le fun. Chacun ses valeurs et miennes, pour certains paraissent pâles. Fala aí, seus filhos mazelos, velho. Depois dessa tal dessa façanha que eu fiz, poderíamos continuar aqui, ó. Ih, não vai mais. A jogatina aqui do GTA PTMG, veículo. Que veículo. Next. Next, Nextel, Pastel, Lua de Mel, Pão de Mel, Boca de Fel. Vai! Agora é a última, hein? Pelo amor de Netuno. Vai privado do Netuno, dá uma vontade de um cheirado. Porra. Johnson Brothers finna take that fat fool down. Barreta aqui, tão barreta. Só vale acontecer uma demanda. Reds e barreta, se pode me refugiar. Sure, here in East Los Santos. Yeah, around the edge of Love Court. Some old apartments and a warehouse. He as good as dead, team. I can't believe you bought that same bucket ass car, man. Hey, if it ain't broke, don't fix it. Johnson boy, short shit out. Ah, yeah. Gee. Nervous? Yeah. Me too. Me too. Ih, fudeu. Penny played me. They played us all. Yeah, but you're right. I was a bucket and my family needed me the most. Hey, I let Brian die, man. This one for him. For mom. And for you, bro. Grove Street, baby. Yeah, for Grove, baby. Vai depender de uma água. Nossa, sai daí, velho. Porra, você só quer comer meu cu com farofa. Comigo já. Puta, esse desgrama veio. Fodeu. Aí, mano, vai dar?
Isso foi questão de planejamento. Eu falei que eu não ia usar cheat, mas eu posso usar carro, né, mano? Isso é trapas. Agora umas duas em ambulância não deve dar certo. Duas minutos, muito massa. Isso é trapacear, mano? Fazer 15 ambulâncias. Aí os caras ali. Looking for a problem, puto? Puta tua mãe. Jarro de ambulâncias. Nossa, mas esses caras já tá dando uns nervos já, hein? Toma o teu também, pingus. Deu! Ai, mano. Ai, mano. Blame yourself. Morre tudo, cambado de vaca. E você tá meu cachaceiro. Stay cool. Morre, viado. Deixa eu pegar mais um bagulho aqui que deve ser louco. Acho que vou substituir a arma. É, bagulho é tenso. Sempre tem que fuder na hora errada, né? Se fuder.
fuder. You gotta love the gun, Lobby. Viadis. CJ, you remember that? Nossa. Tomei no cu agora. Deixa eu tomar meu resto do tempo. Agora vai ser com força mesmo. Cadê o viado? Cor, sapatão. Viacada da porra. Nossa, não carrega essa buceta. É, mano. Agora é foda. Pior que não tem como, né? Esse cara me pegou com vontade, mano. Olha o escopetão aqui. Vida. Ixi, bugou. Nossa, mano. Mano. Got a gun in your face, huh? Até que esse foi bonzinho. Ixi.
Ixi. Nossa, você é burro, hein, velho. Ô, burrice do cão. O dinheiro tá voando dentro da parede, mano. This more than you, I think. There it is. Ai, que bizarro. Dinheiro voa. É, nota de 100 é dinheiro que é bom nada. Ai, vida, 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 preciso de vida. Tô no fubá. Mano. Toma teu. I take that paper. You having a good day now, asshole? You know what this is, huh? Mishima. Nossa, não tá bugando. Hole in you, huh? I like to share too, thank you. Ah, agora fodeu, mano. Tem vida, não tem vida. Asshole. Tá pesando já. Give me that. Didn't you see me? Tá morta, vem. Não preciso de ser treinando.
Só não peço nem pra limpar meu cu quando eu cagar, te ver, velho. You wearing bodyguard or smoke? Man, I'm disappointed in you. I thought you was gangster. Hey, I'm a motherfucking celebrity. All kinds of crazy cats out there want a piece of me. Somebody save the smoke! More. Now you better shut up. Bitch, huh? Mano, que porra! You wanna get shot? Tomando medo da minha jabireca. Morre, infeliz. Fumação preto já era. Ai, mano, vai dizer que vai travar agora. Ah. Me fode. Que buçanha, mano. Desgrama, velho. Travou sem fer. Ah, desisto. Ah, pra mim já deu. Chega.